Rick e Nike no Abovo. Salve, salve, galera. MW no apoio sempre, tá ligado? Queremos lembrar vocês que dia 25, encontro dos manos, né não, meu parceiro? É quarta-feira, vai rolar o encontro dos manos aí na Rua do Barreiro. Então, e aí, MC? Tá ligado? Como você está? Todos os bairros, todas as comunidades, povoadas, chega aí, fortalecendo aí o movimento. De verdade, o sol de verdade vai prevalecer, viu? Tamo lá esperando a família pra se reunir, pra curtir aquele rap da hora, os meninos tá nativa, viu? MW, MCs, menor do rap, faculdade de metal chegando no apoio, viu? Alone Rap também daquele jeito. E que Nike! Salve! E aí, vai curtir o que lá? Tem um teaser da letra. Então tá bem, o tempo mudou e eu tô bem. Eu sou um jovem com disposição na mente. As lembranças da infância, as brincadeiras de minhas favoritas. Era brincadeira, com as amiguinhas, mas o tempo passou. Todo lo que tengo en esta vida son mis cojones y mi palabra. Daquele jeito, tá ligado? Galera, deixa lá. Deixa lá, salve, salve, galera. Remedar.